Fala galerinha, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu ensino uma simpatia para quem me pediu aí para parar de roncar. Isso mesmo. Se a outra pessoa ronca, tá? E se for você, você peça para alguém fazer com você, tá? Você vai pegar uma tesoura, vai abrir ela e colocar debaixo do colchão da pessoa que ronca. Já peço que deixe seu like, se inscreva aqui no canal, ative as notificações para não perder conteúdo nenhum, porque aqui é vídeo todo santo dia, 2 vídeos para te fazer mais feliz. Bora de vinheta! Depois que você abriu essa tesoura, ou a outra pessoa que vai fazer para você, que no caso você que ronca, depois que ela abriu essa tesoura, ela vai falar o seguinte: Eucalipto sagrado, escute meu pedido. Tire desta pessoa este ronco que atrapalha o sono e irrita o ouvido. Em seguida, você vai orar um Pai Nosso. Faça isso durante 3 dias. Depois você pode retirar a tesoura. Você vai ver que a pessoa ou você vai parar de roncar. Se você gostou desse conteúdo, já deixe seu like, se inscreva no canal, ative as notificações para não perder vídeo nenhum. Gratidão, um beijão, fiquem com Deus.